Fala aí, galera! Beleza? Jazz aqui trazendo mais um vídeo. Dessa vez, pessoal, mais um vídeo aqui de os testes pra vocês. Então, rapaziada, já comecei esse vídeo com o meu vício. Já comecei esse vídeo tomando a minha água. Lembrando que em todos os estados do Brasil está fazendo um calor absurdo. Então, não se esqueçam de beber água, beleza, rapaziada? Só ontem eu tomei umas 4, 5 garrafas dessa aqui cheia. Pra vocês terem noção. Bebam água, galera. Não dá bobeira, mano. Não dá bobeira, beleza? Hoje é um vídeo muito especial. Vocês estão ligados aí, mano, que quando é vídeo liberando o Brawler, testando o Brawler novo, colocando o Brawler novo no nível máximo, velho, já tem que ter o seu like, já tem que ter sua inscrição. E é óbvio que você tem que ativar o sininho para estar por dentro aí de todas as novidades que eu posto aqui no canal. Vou pegar aqui agora o meu celular, que é um iPhonezinho. Vamos pegar aqui o cabo. Aqui é tudo na íntegra, galera. Eu faço aqui, mano, tudo na íntegra, sem corte, sem edição, ó. Tô abrindo o jogo agora, ó. Mano, a Supercell mitou. Mano, a Supercell mandou muito bem nessa musiquinha do lobby, velho. Na moral, não, falando sério, bicho. Pelo amor de... Ó! Pegaram o gingado? Ah, moleque! Vamos lá. Vamos botar o cabo aqui. Aí, galera, ó. Você vai precisar também de um cabo HDMI. Aí você conectou aqui, ó, no celular, né? No adaptador. A placa de captura já manda aqui, ó. Ó, presta atenção. Olha a qualidade do bagulho, mano. Pum! Formato já. Ó! Aí, pronto. Já tô dentro do jogo, meu parceiro. Entendeu? Já tá gravando aqui a tela, já tá fazendo tudo. Vamos lá, galera. Estou jogando algumas partidinhas de Fang pra poder completar a missão, beleza? Eu quero liberar também. É outro Brawler que tá no caminho de recompensas aqui, certo? Então a gente precisa fazer aqui algumas missãozinha pra poder tá liberando esse. O que que é, morte? Sai fora, mano. Me deixa quieto aqui, eu pegar a minha caixinha. Peraí, deixa eu subir um pouco esse microfone aqui, que aí a qualidade fica um pouco melhor aí pra vocês, beleza? Vamos lá então. Ó, já tem um cara ali com três Power Cubs, mano. Ele tá no gira-gira. Será se ele tá querendo fazer timinho com o JC Billets? Será, galera? Mano, deixa eu ver se o microfone tá falando aqui. Tá falando, tá tudo certo. A gente sempre tá dando aquela conferida, né, manos? Vamos lá. Calma, mano, olha o tanto de caixa. Ai, ó, mortos aqui, que susto. Febtiff. Ó, vamos atrás dele aqui, galera, que eu já dou uma carregada na minha ult. Vem, mano, vem, vem pro racha, meu parceiro. Ai, mano, ninguém quer aquelas caixas lá do meio, não? Eu que não vou lá pegar. É interessante você pegar essas caixas do meio quando você tem um Brawler que dá dano em área. Por exemplo, uma Jack, um Eu Primo, tá ligado? Aí é interessante, mano. Aí é legal. Ai, mano, calma aí, parceiro. Oh. Calmou aí, my bro. Deixa eu sair fora dessa treta aqui, galera. Olha lá, ó. Já tem um coachzinho lá fazendo a limpa. É o Goku, mano. Será que é o Goku mesmo? Caraca, se for o Goku, eu vou pirar, mano. Ai, calma aí, Goku. Oxi. Mano, tem muita caixa aqui, ninguém quer pegar. Eu vou esperar alguém ficar dando bobeira por aqui, mano. Ó, esse cara aqui. Eita peste. Eita dano da peste. Eu não sei nem que Brawler é aquele ali, mano. Falar a verdade pra vocês. Não sei nem quem é. Aí, boa. Pegamos aqui um maluco. Mano, o Fangzão é forte. O meu tá nível 11, galera. Esse bicho aqui é muito bruto. Ele é bruto. Calma, já. Ô, gente, vocês não vão me focar, não, né? Falando sério. Ó, vou dar aquele stunzinho. Pou, pou. Ai. Fiz uma égua. Ele botou a arvrinha. Ah, mano, os caras me fumaram. Mano, ele botou o cactuzinho lá e se curou, velho. Que bicho safado. Mas beleza, rapaziada. Fengzão aí, ó. Como vocês podem ver, já tá com quase 600 troféus. Estamos quase ali completando já a missão. Mas o vídeo de hoje, galera, eu não vou estar liberando por enquanto esse Brawler aqui do passe. Até porque eu ainda não alcancei o patamar 30. Mas assim que a gente alcançar, eu faço um vídeo para vocês liberando esse Brawler aí, beleza? A gente vai liberar hoje, é um outro Brawler
tá? Que é um brawler parecido com a Jack. É o Brawler Salsicha. Vocês conhecem o Salsichão? Vamos lá, vamos efetuar aqui os trabalhos pra gente estar tá liberando o Doug, beleza? Ele é um brawler suporte, um brawler mítico. Bem interessante aí, beleza, rapaziada? E ele é um salsichão, mano. Vocês estão ligados que ele gosta ali de um hot dog, certo? É, esse Brawler, ele é bem diferente, né, cara? Ele é bem temático mesmo, né? Ele tem um estilo bem diferentão. Eu, particularmente, achei ele bem legal. Então, vamos aqui iniciar os trabalhos. Primeiramente, a gente vai pegar aqui esses 100 vales. Ó, vamos totalizar ali 1840, certo? Agora, nós vamos aqui... vamos aqui no passe. Temos aí algumas recompensas. Vamos tá pegando isso aqui. E vamos tá pegando, mano. Acho que se eu pegar isso aqui já dá. Vamos ver. Nossa, vai faltar 15 só, mano. Vamos pegar logo. Peraí, deixa eu ver um negócio aqui, cara. Eu podia ter pegado aquele ali de 70. Eu fui burro, né? Eu podia ter pegado isso aqui que já dava o valor certinho. Mas beleza, olha lá. Beleza, liberamos. Nossa, mano. É automático. Eu não lembrava disso, não. Eu achava que, tipo assim, a gente tinha que ir lá e clicar, entendeu? Pra poder o Brawler vir. Mas ele veio automáticozão mesmo na minha cara, mano. Novo Brawler, Doug liberado. Temos aí 11/11, né? Ou seja, todos os Brawlers míticos, beleza, galera? Estamos aí aos poucos, como se diz, maximizando a nossa conta. Ó, pegamos ali, foi pro negócio lunar, mas não tem problema. Vamos colocar aqui, ó. Menos troféus. Temos aí agora, galera, o novo Brawler Doug. Olha que show de bola, galera. 69 de 71. Ou seja, faltam aí dois Brawlers pra gente deixar a nossa conta full Brawlers, tá? Mano, agora a Supercell chega sem Brawlers no Brawl Stars, mano. Caraca, mas tem Brawler demais, hein, gente? Jesus Maria José. Mano, é Brawler demais pra gente subir. Enfim, o que que a gente faz depois de liberar um novo Brawler, galera? Já é de praxe aí, né? Já é rotina a gente colocar ele poder 9. Então vamos lá. Vamos iniciar aqui os trabalhos. Já tá aí, ó. Poderzão 6. Vamos mandar poder 7. Ó, poder 8. E mano, nisso aí vai ouro embora. É ouro e PowerPoints. Mas nós estamos aqui pra gastar, né? Não estamos preocupados com isso, não. E mais um nível. Colocamos aí poder 9. Cara, eu vou estar pedindo para vocês aí deixarem nos comentários qual acessório e qual poder estrela eu devo comprar. Eu não vou comprar nada agora porque eu não entendo desse Brawler. Vai que eu compro aqui um poder estrela e um acessório errado, sabe? Que não é tão bom para ele. Como eu tô há muito tempo sem jogar, galera, vocês estão ligados aí que eu tô totalmente por fora. Então eu peço aí a ajuda de vocês, beleza? Deixa aí nos comentários que eu vou seguir o que vocês falarem, certo? Vamos jogar aqui só uma partidinha pra gente poder tá testando ele. Vamos ver se esse Brawler é bom, mano. Eu vi que a mecânica dele é parecida com a da Jack, né? Ele coloca essa salsicha, essa salsicha, ó, esse hot dog aí nos caras e meio que revive, né, mano? Revive revive o aliado ou revive ele, né? Ó, se eu colocar aqui, por exemplo, coloquei a salsicha em mim, ó, coloquei. Nossa, mano, pegou mal lá ele. Não, não, não. É o hot dog, galera. É o hot dog. Coloquei o hot dog. Mano, o salsicha. Lá ele mil vezes, meu parceiro. Sai fora, mano. Mano, eu vou ser muito zoado com isso aí, velho. Meu Deus do céu. O que que acontece se eu jogar uma salsicha no cara, mano? Eu não testei isso, que eu não acertei o cara ali, mas, mano, ou, na moral, eu quero jogar mais partidas com esse Brawler pra poder tá testando ele melhor, tá? Aprendendo a jogar com ele. Com certeza aí vai ter livezona de lobby, subindo troféu sem voltar ao lobby com o Doug. Estou muito feliz de ter liberado mais um Brawler na minha conta, tá, galera? Como vocês sabem, já liberamos o Hank, o Doug e a Maze, né? Que é dos Brawlers novos aí, os últimos Brawlers a serem lançados, certo? Então, é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Deixa o like aí, mano. Mano, ou, sério mesmo, esse Brawler aqui será apelidado de Salsichão. E aí, mano? Quer receber uma salsichada? Tchau, vocês, galera. Deixa o like. Fui, tamo junto.